Uou, opa! E aí? Ah, seguinte, aqui é o Goten e já vai se inscrevendo no canal. Também não esquece de meter o like, que é muito importante. Ah, e mais uma coisa, pra vocês que gostam muito do canal e querem apoiar a gente e ganhar também vários emojis maneiros, é só clicar em Seja Membro. E olha, vou te falar, os emojis que você vai ganhar são muito maneiros, além de ajudar o canal. E aliás, se vocês pegarem o melhor membro de todos, vocês vão me ajudar demais! Acho que me empolguei, né? Bom, muito obrigado de qualquer forma e bora pro vídeo. A vida de um Hokage no Minecraft! Oh, eu sou o Goten, como é que vocês estão, hein? Bom, cara, eu tô meio atrasado porque hoje é o dia em que eu vou me tornar um ninja, um verdadeiro ninja. E eu tô atrasado pra pegar minha bandana. Bom, antes de tudo, vai deixando o like aí e vai se inscrevendo pra me ajudar. Porque, cara, eu sou sempre muito atrasado e... Ai, eu quero ser Hokage, eu não posso ser assim. É que eu tava ajudando uma velhinha a atravessar a rua. Ai, meu Deus do céu. Não, eu não cheguei a tempo de pegar a minha bandana. Haha, perdedor. É, fraco, fracote. Quem? Vocês são da minha sala, não são não? É, a gente pegou a bandana, você não vai ser o ninja, a gente vai. É, e ficamos sabendo que você tem um demônio no corpo. Um demônio no corpo? Do que você tá falando? É, que você é uma besta. Olha, a única coisa que eu tenho é que eu perdi meus pais e eu não tenho o que comer, é só isso, cara. De resto... E o problema é nosso? Eu sou mais forte que você, sabia? Eu vou ser Hokage! Você é Hokage, dá até maior! O quê? Hokage? Ah, não! Peraí. Vai fazer piada em outro lugar, amiga. Vocês não são tão fortes assim. Esse aqui tem uma tatuagem com... Que é isso? É, sei lá, feiosa. E você tem um olho com conjuntivite. Tá rindo do quê, Otário? Tô certo, você tem conjuntivite. Tá, mas eu tenho uma bandana, você não. Na verdade eu tenho uma, só não é de ninja. Então, isso significa que você nunca vai ser um ninja. Ano que vem eu vou tentar de novo. E você, Hokage? Vai embora daqui, fracote. Ah, tá bom. Ah, cara, que droga. Todo mundo só quer falar mal de mim. Eu só queria me tornar um ninja. Só isso, cara. Seria o bastante pra mim. Tô certo. Que é? Vai me zoar também? Não. Por que eu te zoaria? Porque eu não me tornei um ninja. Me atrasei porque tava ajudando uma velhinha. Ah, você atrasou, cara. Mas na próxima você consegue. Ano que você vem. Tem algum sonho? Eu vou ser Hokage. E todo mundo vai me olhar. Eu vou te esperar. O quê? Você acha que eu posso virar Hokage mesmo? Claro que pode. Ah, então tá bom. Caraca, essa menina foi a única que acreditou em mim. Sei lá, só achei ela meio estranha. Mas fazer o quê, né? Ah, pelo menos ela acreditou em mim. Ai, ai, caramba. Já sei, eu acho que eu vou treinar. Eu só não posso chegar atrasado da próxima vez pra pegar minha bandana, né, cara? Toda vez eu chego atrasado e acabo me ferrando. Isso é horrível. Mas se eu não me atrasar, se eu me esforçar, se eu treinar muito, certeza que eu vou poder me tornar um ninja, que nem esse cara aqui, que nem outras pessoas. E no futuro, essa casa vermelha vai ser minha. Porque eu vou ser o Hokage. Tô certo. Ai, peraí. Droga. Peraí. Que é isso? Que modo é esse que eu ativei? Espera. Ai, caraca, eu tô muito rápido. Ai, droga. Parece que eu realmente tenho um demônio no corpo. Mas espera aí, não tem como eu ter um demônio no corpo. Só se isso fosse uma técnica dos meus pais. Mas meus pais morreram há muito tempo, então não tem como eu saber. Pera aí, se eu testasse ela aqui em um treinamento ninja. E assim, vou procurar algum bandido e talvez ela seja útil pra isso. Pera aí, droga. Espera, isso aqui é um cara tentando invadir a vila, certo? E assim, vou testar nele. Vem cá. Ei, eu só quero roubar vocês da Vila da Folha. Você é de onde, por acaso? Eu sou um ninja, da Vila da Nuvem. É sério isso? E você quer roubar a minha vila na minha frente? Ah, o que é isso no seu corpo? É um demônio? É um demônio raposa pelo jeito, não é? Ah, droga. Você não vai escapar! Eu vou sim! Ah, toma! E tô muito furioso, você quer roubar a minha vila! Ah! Mas como? Pera, eu sou muito poderoso. Ai, eu tenho que aprender a controlar melhor esse demônio. Ai, tá. Mas eu não preciso levar ele como algo ruim. Posso usar ele pra ficar mais forte. É, e aí eu vou me tornar Hokage. Já sei, eu vou treinar. Eu vou tentar subir em cima daquela montanha. Tá, e vai começar hoje. Vamos treinar. Alguns anos se passaram. Goten treinou muito, formou um time. E agora é um grande ninja. Porém, ele tá lutando contra um vilão. Um vilão muito poderoso. Um vilão que vai destruir o mundo ninja. Parece que eu cheguei a tempo, né? Ah, droga, cara. Eu tô sempre atrasado pra tudo. Ah, droga. Calma. Beleza. Cheguei a tempo ou não cheguei a tempo? Chegou a tempo. Ah, olha só, Hokage. Eu não sei o que tá acontecendo, mas... Espera um pouco. Aqueles ali embaixo são... Jinchurikis do 10 Caudas. Sim.
A guerra ninja tá acontecendo, né, velhote? Quer dizer, digo Hokage. Eu não sou velho não, só tenho uns 80 anos. Assim. É, você só tem uns 95 anos só, né? Olha só, cara, eu sei que eles estão destruindo tudo, mas tem certeza que eu consigo vencer eles, senhor Hokage? Absoluto, eu sei o potencial que tem dentro de você. Tá, tudo bem. Então eu vou ter que apelar mesmo. Mas eu vou levar essa luta bem a sério. Modo Rikudou! Caramba, tá. Você ficou forte. Eu sei, eu andei treinando com o meu time 7. Com bonito. A Sakura e com o Sasuke. Tá me chamando de bonito aí, ô velhote? Ah, desculpa. Tá bom, deixa comigo, Hokage. Eu vou cuidar deles. Vem cá! Fala! E aí, ô... Bom, como é que eu chamo você? Espera aí! Eu vou te ajudar. Eu acho que eu lembro deles. Pera aí, vocês não são os caras que falaram que eu nunca seria Hokage? E você nunca vai ser. Peraí, como vocês têm certeza que eu nunca vou ser? Que a gente vai te matar. É sério isso? Tem um demônio aí dentro. Vocês estão querendo virar os ninjas mais fortes do mundo e precisaram do 10 cauras pra isso. Ah, não. Isso não vai ficar assim. Tem certeza que quer participar dessa luta aqui, ô? Sim. Como é que é seu nome mesmo? Sim, Folha. Tá. E como o quê? É aqueles que seguem o caminho da vingança nunca acabam bem. É, eu sei. Eu não vou me vingar deles, mas já que eles querem destruir o mundo, eu tenho que cuidar de cada um. Então, o que vocês têm pra me enfrentar? Jube. 10 caudas? Isso aí. Ah, caramba. Droga. Deixa comigo, eu cuido dele. Vamos cuidar dele! Toma! Caramba! O quê? Você derrotou em um tapa. É lógico. É impossível. Isso era apenas o 10 caudas. Eu tenho 9 dentro de mim. Vão querer me enfrentar ainda? Tem certeza? Eu vou matar você, sim. Teletransporte! Ai, não encosta nele. O quê? Tá, minha vez. Vem cá. Que? Só isso? Você tem? Pode me atacar. Como assim? Mostra seu poder, ninja! Ai, se é que eu posso te chamar assim ainda, né? Você não é mais um ninja. Você agora virou um deus com esse poder. Você? Eu sou um deus e você não é nada. Mesmo quem não é nada pode chegar ao poder de um deus se se esforçar. Que foi? Tô cansada, você luta muito bem. Eu sei, ninguém esperava isso de mim, mas eu treinei tanto. Eu esperava. Tanto! É verdade, você falou que eu ia ser Hokage, né, garota? Sim. Qual é o seu nome mesmo? Pimpolha. Tá bom, então. E aí, velhote? Eu também esperava. Peraí, mano. O quê? Peraí. Como assim esperava? Como assim, mano? Você nem fala isso? Então, é porque... sabe? Não sei não, mas fala, vai direto ao ponto. Então. O quê? Como você vê, eu tô um pouco velho, né? Então eu tô pegando bem um velho. Substituto. Peraí. Tá falando de mim? Sério? Você acha que eu chamei você aqui à toa? Eu achei que fosse só pra vencer aqueles caras. Toma. Espera. Você é o Hokage agora. Você vai me transformar no novo Hokage. Parabéns. Caraca, isso... Esse era sempre foi meu sonho. Agora as pessoas vão me olhar. Cara, isso é incrível. Pera aí. Não vai me dizer que eu tenho uma papelada pra assinar depois de virar Hokage, né? Isso daí é outra coisa. Não é uma papelada. Tipo, só uns 1.000 papéis, assim. Eu tenho 1.000 papéis. Me ajuda. Tá bom, então você vai ser minha conselheira do Hokage, tá, garota loira? Ok. Qual é o seu nome mesmo? Mas ele tem Alzheimer, né? Acho que é Pimpolha, né? Tá bom, então eu sou o novo Hokage, o quarto Hokage. Cara, de sempre meu sonho. Tá, mas eu não tenho uma capa, não? Uma capa do Hokage feita na capa do Hokage. Você tem que falar com o costureiro. Ah, a capa tá escrito terceira, só tem que estar escrito quarto. Ah, minha tem que ter escrito quarto, entendi. Não, eu tenho. Quê? Eu sou sua conselheira agora. Tá, então... Eu não tenho medo de morrer se for pra proteger você. Ainda bem. Vai pedir um lamen pra mim? Tô brincando. Vamos logo, a gente tem que cuidar da vila, ô Pimpolha. Agora eu sou o novo Hokage. A gente não tem... Tá, eu posso ser Hokage, então. Mas continuo caindo em bobeira de água. Tá, vambora. A gente vai pra vila agora. Vem, eu vou teletransportar a gente. Encosta em mim. Técnica de teletransporte.